Salve, rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Ciclo Histórico. E antes de começar a aula aí, se inscreve no canal aqui embaixo, deixa o seu joinha para ajudar naquela divulgação. E na aula de hoje nós vamos trabalhar aqui as filosofias que existem por trás da trilogia Matrix. Para quem não conhece o filme, esse filme aqui, esse box, essa trilogia, para quem não conheça, porque eu acho muito difícil, porque na verdade todo mundo conhece o filme Matrix, e com certeza ele é um filme ainda muito famoso nos dias atuais, que a galera da nova geração aí assiste e fica impressionado com o filme. Então é lógico que isso demonstra que tem algo além do que simplesmente um filme modinha, um filme legal com efeitos especiais aí, ou que é chamativo no momento. É lógico que ele traz algo muito mais produtivo do que um simples entretenimento. E é por isso que ele continua famoso nos dias atuais. Ele é um filme praticamente, principalmente o primeiro, totalmente simbólico ali em questões filosóficas, tá? E quando a gente fala em filosofia, a gente não está falando só na filosofia grega. E sim, a gente vai pegar uma gama de informação muito maior que vai englobar outras culturas filosóficas. Isso que é legal. E praticamente o filme inteiro, o primeiro, o Matrix mesmo, ele é basicamente filosófico em todos os momentos. Lógico que de uma forma romantizada para conseguir passar isso para a tela do cinema. E para quem já assistiu o filme ou vai assistir depois, a principal referência no filme Matrix é muito clara para todo mundo que já assistiu e conseguiu enxergar essa referência de uma forma muito clara, porque ela é aberta, ela está nítida ali para todo mundo que tem algum conhecimento sobre filosofia, que é o mito da caverna, aquele mito do Platão, né? E ele está bem claro, que é o Neo sair da Matrix e vir para o mundo real, ou seja, ele sair daquela caverna. É legal notar que essa simbologia de você sair do mundo ilusório e ir para o mundo real, existem inúmeras crenças e filosofias pelo mundo afora. Não é só a caverna de Platão que trabalha isso. E sim temos inúmeras aí outras crenças filosóficas que tratam desse mito de você sair do mundo ilusório para partir para o mundo real. E essa é a base para todo o filme Matrix. É, na verdade, a parte filosófica mais clara dentro do filme Matrix. Visto isso, vamos começar a pensar. Matrix. O nome Matrix já vem de ventre, em latim, do útero, da mãe. Ou seja, é algo que vai surgir, que vai ser novo, que vai ser gerado. Então o nome Matrix já também não vem à toa. Ele tem um significado filosófico, do novo, que está vindo, que está surgindo, do ventre, que produz o ser. Conseguem compreender que isso já começa a gerar algo um pouco maior desde o nome do filme, não simplesmente a ligação com o mito da caverna. E quando a gente fala em ventre, que você está surgindo, também está relacionado, galera, ao sentido do nosso corpo material, dessa prisão de carne e ossos que nós vivemos em conflito com a nossa mente, preso dentro de nós mesmos, pelos males mundanos, pelo materialismo e etc. O contexto da Matrix, o nome, pode englobar todos esses sentidos. E ainda outros que eu não vou citar aqui, porque se nós pegarmos e formos a fundo trabalhando a filosofia, só mesmo da origem do nome Matrix, nós podemos fazer uma palestra aí de mais de meia hora, sem dúvida nenhuma. Só para tentar complementar aí o que eu falei, basicamente assim, nós seríamos gerados e o objetivo do mundo seria você crescer, entender a necessidade de você estar vivo aqui, a razão de você estar vivo e o porquê da vida, entendeu? Você descobrir. E nós fazemos o contrário, nós tentamos preservar o máximo esse corpo, viver em uma bolha, preso no mundo ilusório material, e não saímos, não gastamos o corpo, não tentamos pensar além dessa caixa que nos cerca.
Como para tentar deixar isso mais claro? É igual você comprar um carro. Esse carro, você vai usar ele a seu favor. Você não vai comprar esse carro e tentar preservar ele para deixar ele novo. Você vai utilizá-lo, usá-lo como meio de locomoção, até ele gastar, ficar velho e morrer. Ele não é eterno. Então entra naquele conflito, que a nossa mente seria eterna, o nosso conhecimento, mas esse corpo é simplesmente material. Ele é passageiro, ele não é eterno. Já entrando no filme Matrix, bem no começo a gente vai ter a cena ali da Trinity fugindo dos agentes e tal. Se a gente pegar até como eles usam, né, a cabine telefônica, faz mais ou menos aí, sei lá, 14, 16 anos atrás que o filme foi feito, e pensar numa cabine telefônica já é até meio ilusório, né? É difícil você encontrar. Mas nós podemos notar que os principais, Morfeu, o Neo depois, a Trinity, eles todos usam a roupa preta e óculos escuros normalmente. O que isso representa? E é muito fascinante. Como eles já estão fora da caverna, no momento em que eles entram, eles usam o preto justamente para simbolizar que eles não vão absorver, refletir o que a Matrix é ou o que ela aliena as pessoas. E o uso do óculos é a mesma coisa, para que a ilusão da Matrix, ou seja, o sistema que cerca a Matrix, que aliena as pessoas, entre aspas, não adentrem, não seguem eles, não deixem eles cegos por aquele mundo. Isso é lógico, totalmente simbólico, mas tem um sentido filosófico muito grande. A roupa preta para não refletir a Matrix e o óculos escuro para não absorver a Matrix mais. Compreende? Porque você já saiu daquela prisão, daquele aprisionamento da sua mente. E você está ali justamente para resgatar as outras pessoas. Você não está ali para absorver aquilo, e sim para repelir aquilo. Então as roupas pretas e o óculos escuro têm esse simbolismo, que da pessoa que saiu, ela não vai mais absorver aquele mal. Ela vai sim tentar ajudar os outros, tentar ajudar os outros a sair dessa Matrix. E também, lógico, o óculos escuro para a Matrix não conseguir cegar eles de novo, para ela não soltar aquela claridade. Lembra o mito da caverna de Platão, quando o cara sai, o olho doendo, tipo, nossa, luz, ele nunca tinha visto luz na vida. Então quando ele sai é tudo muito novo, muito dolorido. Imagina que como foi árduo a subida dele para sair daquela caverna. Não foi nada fácil, porque ele sempre ficou preso numa mesma posição. Ele estava atrofiado. Então foi uma luta constante para ele conseguir sair daquela caverna. Então no momento em que a luz atinge seus olhos, o cega, ele não consegue enxergar. E o óculos escuro simboliza isso, para que a Matrix não consiga cegar novamente as pessoas que já saíram dela. Seguindo em frente, nós vamos ter o personagem principal, que eu sempre chamei de Neo, né? Então, se a gente ler é Neo, né? Quer dizer uma referência clara ao novo, ao renovado, à pessoa que está renovando, que está mudando. O nome já é uma própria referência. A pessoa que anda ao contrário da correnteza, que sai daquela mesmice, da máquina que o roda, ele é o novo, ele é o Neo. Não existe outro simbolismo. O nome claramente diz isso. E se você já, para ir um pouco mais fundo, não só o nome Neo, mas o nome Thomas Anderson também tem um significado. Primeiro porque Thomas significa aquele que está preparado para ver, aquele que vai conseguir ver a verdade. E Anderson, o filho da coragem, a pessoa que tem a coragem. Então Thomas Anderson já quer fazer uma referência a esse simbolismo também. Não é à toa a escolha do nome. Cara, os dois irmãos que criaram esse filme beberam de muitas fontes filosóficas, sem dúvida nenhuma, para criar o filme. E isso é fantástico.
não tenho nem palavras para medir o quanto fantástico isso é. Então, pegando essa junção aí, galera, Neil e Thomas Anderson, nós vemos alguém que simboliza claramente alguém que está saturado daquilo que ele vive. Tanto que ele é um hacker. Ele basicamente é o simbolismo de que ele busca sair daquele ninho, daquele mundo que o cerca. Ele acredita que existe algo além daquilo, que o que nós vivemos não era real. Ele se pergunta, ele se questiona o tempo inteiro. E lógico, isso é a filosofia, o aprender a pensar, o amor pelo aprendizado, né? Então ele se questiona muito. E esse questionamento está claro que é o novo, a pessoa que está renovada, que quer ver a verdade, que tem coragem para descobrir a verdade. E é isso que o simboliza o personagem do Neil, do Thomas Anderson, né? E para vocês aí, lembra quando ele vai sair lá no computador, não lembro se é a Trinity que se comunica com ele, papapá. Daí fala, siga o coelho branco. Daí a porta, tuc, tuc. O que, que é o coelho branco? Uma referência clara, aí já não tão filosófica, né? Mas ao coelho de Alice no País das Maravilhas. O coelho onde faz a ponte entre dois mundos. Mas é uma referência clara. É uma pessoa que vai sair daquele mundo em que ele está aprisionado. Se ele seguir o coelho, ele vai conhecer o novo mundo, o que ele tanto busca. Então, se você quer mesmo seguir em frente, andar além do que você enxerga, siga o coelho branco. E é isso que ele faz no filme. Lembra que ele vai conhecer a Trinity daí. E aí ele vai conhecer a Trinity na balada, se eu não me engano. Ele vai na festa lá e vai acabar conhecendo ela. É o primeiro contato que ele vai ter com alguém que realmente está fora da Matrix. O contato físico, entre aspas, porque não é físico ainda, né? Mas aquilo já é uma ligação entre uma ponte, entre a verdade e a ilusão. Ou seja, para ele sair da caverna. É um primeiro passo. E Trinity é uma referência clara à Trindade. E a Trindade está ligada em inúmeras vertentes religiosas, vertentes filosóficas. E o que é legal a gente pensar que a Trinity é basicamente a ligação para você formar um ser, né? Que seria um triângulo, um tetraedro, acho que se diz, né? Que forma um triângulo e o ponto em cima, que é o objeto mais básico tridimensional que a gente pode fazer para criar, virar um ser, né? Então seria ligado basicamente o amor, a vontade e a inteligência, e daí formaria o tridimensional, que surgiria o ser, né? Então levanta e forma o ser. É legal essa questão filosófica, a ideia da Trindade, que ela está ali para reger o ser, né? E essa Trindade que vai começar a mostrar o caminho para ele. E, pô, qual que era a grande pira do Neil? Conheceu o Morfeu, e é lógico, ele é um dos personagens principais. E daí ele vai, conforme a história vai desenrolando, ele vai conhecer o Morfeu. É uma referência clara à cultura grega, né? É o filho do sono e da noite, aonde ele, essa ave vinha e pousava no ser humano, encostava a pupila vermelha no ser humano, e ele adormecia, e aí o Morfeu entrava dentro do sonho dessas pessoas, se transformava em um ser humano, e questionava, explicava as coisas e passava o que era necessário para esse ser. Então Morfeu é uma referência clara a esse ser da mitologia grega, o que iria guiar para a verdade, que ia abrir os horizontes, ia mostrar a verdade para o Neil naquele momento. E aí nós temos a junção dos três. Caraca, tá calor aqui, né? O Neil, a Trinity e o Morfeu, que formam o triângulo, né, para formar o tridimensional, que seria o 1, e tirar ele dessa Matrix. E aí entra uma frase muito fantástica que eu vou colocar para vocês aqui agora, do Morfeu. A Matrix está em todo lugar. Ela é tudo que nos rodeia. Mesmo agora nessa sala, você pode vê-la quando olha pela janela,
ou quando você liga a sua televisão. Você pode sentir isso quando você vai para o trabalho, quando você vai à igreja, quando você paga os seus impostos. É o mundo que é colocado diante dos seus olhos para que você não veja a verdade. Cara, essa frase é fantástica porque ela vai mostrar a alienação do ser humano. E a ideia de quando você tenta sair do padrão, o mundo se redireciona e consegue te moldar e te alienar de novo. É a ideia de que toda esse mundo que nos cerca é moldado para nos cegar e não ver a verdade e continuar com essa viseira de burro que nos tampa. Essa frase é uma referência clara à alienação do ser humano diante do mundo que nos cerca, que não pensa mais no ser humano e sim no bem material, que só pensa nele próprio e não no coletivo. Por exemplo, você está infeliz, mas você não sabe por que você está infeliz. E em vez de você buscar a resposta por que você é infeliz, você, na verdade, busca o carro novo, busca um status na sociedade, busca dinheiro, achando que essas coisas supérfluas supririam a sua inquietude dentro de si mesmo. Então, essa frase nos mostra claramente o quão alienado o ser humano se tornou e ele acredita fielmente que essa é a verdade, que essa alienação, essa matrix é a realidade dele. Assim nós esquecemos o verdadeiro ser humano e continuamos dentro da caverna. Porque quando as sombras se mexem, quando vem um eco diferente dentro da caverna, é algo novo que surgiu dentro dessa alienação. E nós continuamos acreditando que aquilo é real, porque aquilo está em constante mudança, consequentemente, nos alienando a todo momento, cada vez mais e mais e mais. E aí, saindo já da Matrix, nós vamos ver claramente que as máquinas começam a usar os seres humanos como pilha. Porque no desenrolar da história a gente vai ver aí que o homem destruiu o céu para tentar acabar com a energia, daí as máquinas descobrem que nós produzimos a energia. Isso é uma referência muito clara a nós mesmos, as máquinas, os robôs que nós próprios nos tornamos. Nós somos máquinas, máquinas que infelizmente nascem, crescem, se reproduzem e morrem. Não fazem nada além disso. Lógico que não estou rotulando, mas sim generalizando um contexto geral da sociedade. Nós simplesmente nascemos, crescemos, se reproduzimos e morremos. Não buscamos nada além disso. Nós se tornamos máquinas. E é isso que aquilo vai simbolizar. Nós criamos as máquinas e nós nos tornamos as máquinas. Porque nós, lá no filme, somos a energia que mantém as máquinas vivas. Então, esse simbolismo de que as máquinas ali tomaram conta do mundo e nós somos a energia dela, simboliza nós mesmos, que acabamos nos tornando máquinas. Nada além de máquinas ligadas ao egoísmo e o materialismo, sem dúvida nenhuma. Já que eu entrei nessa questão das máquinas do mundo, quando a gente saiu da Matrix, fazendo uma viagem, nós vamos ter a cidade, a única cidade que existe de humanos ainda. Na história de Matrix, que seria Sião. Sião, que é uma referência clara ao Templo de Salomão, o último reduto do conhecimento, aonde o conhecimento, né, estaria, supostamente. E Sião está localizada basicamente no centro da Terra, porque lá eles conseguem o calor necessário para sobreviver, já que o Sol não existe mais e eles não podem viver na superfície por causa das máquinas. O que que Sião vai representar? Ele vai representar a nossa voz interior, ou seja, o que vem de dentro, a resistência, quando você se questiona, quando você está angustiado e quer uma resposta. Aquela pergunta, uma pessoa morreu, por que que ela morreu? Aquilo é só um corpo, o que aconteceu?
a angústia, a inquietação, o questionamento, a busca pela verdade, a luta pelo seu interior, isso representa Sião. E é uma referência muito clara ao eu interior que tenta sair ali de dentro e viver um mundo verdadeiro. E Sião representa isso, o seu interior que luta para tentar ainda sair e descobrir a verdade e viver a vida como ela realmente deveria ser vivida. E essa ideia da sabedoria de Sião também é a questão do homem que vai sair do padrão. A pessoa que busca de dentro dela a si mesma as perguntas, quebra o padrão, que não é um produto do meio, ele é o produtor do meio. Ele é a pessoa que muda, porque ele saiu de dentro dele e muda o mundo à sua volta. Nós temos inúmeras pessoas que podem representar isso. Vamos pegar qualquer um, Gandhi, tá? Mandela. Pessoas que saíram do padrão, quebraram o padrão e que, em vez do sistema moldá-las, elas moldam o sistema. Porque eles saíram de Sião, saíram de dentro deles e buscaram a verdade, e buscaram o conhecimento e expandiram isso para outras pessoas, resgatando outras pessoas. E é isso que a cidade de Sião, localizada no dentro da terra, lá por causa do calor, representa. O sair de dentro de você. Eu havia me esquecido aqui de questionar antes, mas se a gente retornar, o Morfeu vai questionar. Você quer a pílula vermelha ou a azul, né, pro Neo? Faz lá a referência. E daí o Neo vai escolher, lógico, a vermelha, se eu não me engano, eu acho que é a vermelha, para ele acordar na Matrix. Só que aí temos algo muito importante. Para que a pessoa saia da Matrix, ela deve querer sair da Matrix. Neo é uma pessoa que sempre se questionou do mundo em que ele vivia e queria descobrir a verdade. Queria algo além do sistema que o cercava. E é por isso que ele consegue sair da Matrix. Não é porque ele tomou a pílula vermelha, mas porque ele questionava o mundo. Porque ele era uma pessoa que questionava constantemente tudo o que acontecia, ele consegue sair da bolha que o cercava e seguir em frente caminhando. E é por isso que essa referência clara nos mostra que a escolha de sair deve partir de nós mesmos. Não adianta tentar forçar alguém a sair da Matrix que ela não vai sair. A escolha começa dentro do ser, dentro dele mesmo. E é por isso que Morfeu e Trinity vão encontrar o Neo, porque ele já se mostrava inquieto nesse mundo e ele mostra dentro da Matrix uma luz aonde eles conseguem achá-lo e resgatá-lo. Mas por quê? Porque ele já queria sair da Matrix. Ele era uma pessoa que quebrava os padrões da sociedade. Consegue compreender? E aí quando o Neo desperta, ele vai ter um dever claro. Agora que ele acordou, que ele conhece a verdade, ele deve continuar resgatando as pessoas que buscam sair dessa máquina, desse sistema da Matrix, né? E é isso, ele vai tentar acabar com as máquinas, né? Acabar com tudo o que de fato havia acontecido. E aí quando o Neo acorda, vocês lembram? Ele vai estar tudo atrofiado, a máquina vai jogar ele no esgoto e vão resgatar ele. Daí ele olha para o Morfeu e fala assim: por que meus olhos doem? E o Morfeu vai falar: porque você nunca os usou. E é bem isso, é uma referência clara de novo à caverna de Platão. Quando ele sai da alienação dele, não é algo fácil. É um processo árduo, é muito difícil você sair daquela caverna. E quando ele sai e enxerga que tudo mudou, que tudo é diferente, dói, incomoda, é algo fora do que ele conhecia. Então é lógico, isso vai doer sem dúvida nenhuma. E é uma referência clara nessa parte onde ele fala: por que os meus olhos doem? O Morfeu deixa bem claro: é porque você nunca os usou. E daí, beleza, ele acorda,
E daí começa toda a rotina, logo vai ter aquele sistema das lutas e da Matrix, que é interessante e, lógico, faz parte do romantismo criado. Mas seguindo nos pontos de vista filosóficos do Matrix, nós vamos ter o oráculo. E indo para o oráculo, nós sabemos que vai acontecer tudo aquilo lá, né, que o Cypher vai denunciar, mas daqui a pouco eu vou trabalhar com a ideia do Cypher. Mas assim, nós devemos notar o seguinte: quando Morfeu vai levar o Neo ao oráculo, quem abre a porta é o Neo. Por que o Neo abre a porta e não o Morfeu abre a porta para o Neo entrar, se ali ele sabia que se encontrava o oráculo? Porque a iniciativa de você acordar e de sair desse sistema que o roda deve partir de você mesmo. Então, esse é o simbolismo claro do Neo abrindo a porta para entrar no oráculo. E entrando, ele já vai ver. Lembra? Tem aquele mongezinho, ele olha a colher e daí vai entortar assim. E daí ele fala: é você que está entortando ou é a colher que está entortando? Então aí já começa as quebras dos paradigmas. E ele vai entrar e vai encontrar o oráculo. O oráculo, que é a boca pequena, se eu não me engano, que significa, vem do latim, assim, o significado, que traz lá do fundo as palavras necessárias. E o oráculo é basicamente aquilo, aquele mistério. Ele não vai te explicar o futuro que você deve fazer. E é, tanto que o oráculo é uma senhora fazendo uns cookies, né? Não lembro se é uns cookies, entrega para ela e tal. E ela fala que ele não é o escolhido e que ele teria que fazer uma escolha mais para frente, que seria muito difícil, que tem um significado filosófico, que a gente vai trabalhar aqui. Fala que ele não é o escolhido e tal, e ele sai. Mas seria. Toda essa ideia do oráculo é necessária para que ele se torne o que ele vai se tornar. Primeiro, o simbolismo dele mesmo abrir a porta e buscar a resposta dentro dele mesmo. Porque ele está entrando em busca do oráculo. E ele não acha a resposta, mas ele vai continuar procurando. E o que ele escutou do oráculo é o que ele precisava escutar para se tornar o escolhido. Mas ele não sabe disso. Ele buscou dentro dele, não conseguiu a resposta, mas ele continua. Continua a sua jornada. Ele não para. E nesse momento, quando ele vai lá falar com o oráculo, o Cypher vai denunciar eles porque ele quer voltar para a Matrix, quer ser plugado de novo, e mesmo sabendo que tudo aquilo é uma mentira, ele quer voltar lá porque ele sente prazer por aquilo. E isso vai simbolizar as pessoas que não conseguem sair e são fruto do meio, que é 99,9% da população. São pessoas que vão lutar e defender o sistema a todo custo, não porque eles são ruins, mas sim porque eles acreditam que aquilo é a verdade, que aquilo é o certo. O Cypher representa isso. A pessoa que está presa no meio, está alienada no meio. E mesmo talvez sabendo que aquilo é errado, ela luta para defendê-lo porque no fundo ela acha que aquilo é o melhor para ela. É tipo aquela pessoa que teve uma vida de merda, que o seu casamento é infeliz, que a sua vida é infeliz, mas ele prefere que o seu filho viva assim porque ele já viveu assim e sabe como viver assim. Tem medo do diferente e luta para preservar aquilo como é. Isso é o que o Cypher vai representar. E o Neo já foi, ó, o oráculo justamente para quebrar esse paradigma, para sair, para buscar a verdade. Então nós vamos ter essa luta clara nesse momento. Cypher é todo o sistema, todas as pessoas que tentam manter tudo como é. E o Neo é aquelas pessoas que tentam quebrar os paradigmas, mudar o meio através dele, não deixar o meio moldar ele, entende? E aí, para tentar finalizar aqui o nosso raciocínio, o Neo vai começar a passar por algumas aprovações. E para ele se tornar o escolhido, o Morfeu vai ser pego pelos agentes, como quem assistiu o filme, e o Neo tem que fazer uma escolha.
da sua própria vida para tentar salvar Morfeu. E o que que isso simboliza? Que você deve amar o conhecimento, amar a sabedoria acima de tudo, para que você consiga obtê-la. O Neo se questionou tanto, lutou tanto, que ele vai salvar o Morfeu e naquele momento ele vai descobrir algo além, entende? Vai ser o primeiro momento que ele vai ter noção de que ele pode quebrar a Matrix, porque ele não faz parte daquele mundo material, e sim faz parte de um mundo superior que não é o que nós vivemos. Pode ser um simbolismo ligado, claro, ao nosso mundo astral, que seria o mundo eterno, e o mundo mortal que nós vivemos. Uma ligação clara entre esses dois mundos. O Neo, ele vai lutar, ele vai tentar salvar Morfeu, mesmo que ele morra. Porque o Morfeu é um significado, é a busca pelo conhecimento. E ela é difícil, ela não é fácil. Ela é árdua, sofrida, mas somente quem ama vai conseguir conquistá-la. E nesse momento ele começa a notar que ele pode quebrar os paradigmas. E daí, eu não lembro, a Trinity sai, o Morfeu sai também da Matrix. E o Neo continua, ele não consegue fugir. E vai chegar o agente e vai matar ele com um monte de tiro. E ele morre. Porque quem morresse na Matrix, aqui, morresse no mundo normal, morre e acaba. Mas eu nesse momento... Como ele já vinha quebrando os paradigmas, ele faz uma ligação entre o mundo das ideias, uma ligação clara entre a filosofia do mundo das ideias, onde esse mundo que nós vivemos não é o mundo verdadeiro, e sim um mundo ilusório. Não é um mundo eterno, porque tudo aqui morre um dia. Nada é eterno, nada nesse mundo. Então, Neo, no momento em que ele morre, ele consegue quebrar essa ligação. E ele fala, opa, como é que eu estou morrendo? Se isso aqui é ilusório. Isso não é o meu corpo real. Isso é fruto da minha mente. Isso não é a minha mente. E aí ele levanta. E daí ele pula lá dentro do agente, explode o agente. Lembra? E isso mostra claramente que ele quebrou a ligação com o meio alienado. Ele conseguiu sair desse patamar. Ele saiu do mundo mortal e foi para o mundo eterno. Ou seja, ele conseguiu passar do nosso mundo para o mundo perfeito, o mundo das ideias. Ele conseguiu ser eterno. Ele conseguiu a ascensão. E essa ascensão fica clara no final do primeiro filme, que ele sai voando, lembra? Pô, legal. Isso simboliza claramente a ascensão do Neo. Que ele saiu da bolha que o cercava e subiu para um patamar da imortalidade, do ser como deve ser. Entende? Galera, é lógico que dá para trabalhar muito mais a respeito disso, mas eu queria trazer o básico do básico da filosofia dentro do filme do Matrix e mostrar porque esse filme continua tão fantástico. Espero que vocês assistam, que gostem e que tirem algum fruto, mesmo que muito pequeno, dessa pequena aula de filosofia que nós tivemos hoje aqui. Beleza? Um grande abraço, até uma próxima, falou e tchau!